O zumbi, ele se incomoda com o pobre na faculdade federal. O zumbi se incomoda com o gesseiro, com o pedreiro, com o carpinteiro, com o armador de ferro, chegando de carro zero na obra. Ele se incomoda com isso. O zumbi se incomoda de ver a família dos pobres, da faxineira, indo pegar um avião para visitar a mãe, a tia, a avó no Nordeste do Brasil. O zumbi se incomoda com tudo isso. O zumbi se incomoda em ver o artista Wagner Moura comendo um acarajé no movimento dos sem-tetos. Ele se incomoda, olha lá, tá comendo um acarajé. Mas não se incomoda de ver o filho do Bolsonaro disfarçado de sheik. É, em Dubai. Isso para ele não é nada. Ele não se incomoda em ver o filho do Bolsonaro comprando uma mansão de 6 milhões em Brasília. Ele não se incomoda com os filhos do Bolsonaro comprando apartamento com dinheiro vivo. Eles não se incomodam do Bolsonaro gastar milhões com cartão corporativo. O zumbi se incomoda de ver a dona de casa, a faxineira, no aeroporto, pegando um avião. Isso incomoda eles. Eles passam, olham e falam: o que eles estão fazendo aqui? É isso que incomoda. O Partido dos Trabalhadores fez muito pela nação. Só que esqueceu que existia uma palavra chamada preconceito. Só que esqueceram que existia uma palavra chamada racismo. Que você pode fazer o que for, mas esse povo, esses zumbis, pode estar ganhando dinheiro, pode estar se enriquecendo, mas não quer ver o pobre comendo e bebendo. Não quer ver o pobre almoçando, vestindo. Não quer ver o pobre com um convênio médico. Não quer ver o pobre com o carro zero. Não quer ver o pobre adquirindo o seu apartamento de 45 metros quadrados da minha casa, minha vida. Isso causa um nojo neles. Porque são racistas. São preconceituosos. Os zumbis são racistas preconceituosos. É contra isso que nós estamos lutando. Para eles pouco se importa se a gasolina é R$ 8, se um peru custa 400, se o dólar bateu a casa de 5,50. Ele não tá nem aí. É. Ele não quer ver o pobre adquirindo nada. E quando ele escuta que tem uma filha da empregada doméstica que virou médica ou virou médico, ele falta sair da sua alma. De tanto preconceito, de tanto racismo contra o pobre. O zumbi é assim. Não era economia. Não eram 20 centavos da passagem do ônibus. Era de ver aquela pessoa humilde, falando errado, com um sorriso no rosto, almoçando, tomando café num restaurante do aeroporto. Foi isso que causou a revolta. Elisiário Máximos, com você. A verdade é essa. Se inscreva no meu canal. O que você acha disso, hein?